Agora é o seguinte, preste atenção, eu vou falar um assunto muito interessante, né? Muito interessante mesmo. É, como temos o prazer, prazer de falar com pessoas todos os dias, em torno de 30 pessoas, às vezes 20, às vezes 10, depende da conversa, né? Então, temos aí várias áreas que as pessoas contam, a gente observa, damos a nossa contribuição para a libertação. Porque acreditamos na libertação, tá? Então, você ouvindo em torno de 30 pessoas diferentes, de diferentes tipos do Brasil e do mundo, o que você faz? Você estuda essas pessoas, os problemas que elas tiveram, né? Eu vou orar para resolver meus problemas. Ai, meu pai. Então, você vai perguntando aos anjos, a Deus, né? O que aconteceu, como libertar essa pessoa? Quantas vezes eu fui a um monte pedindo libertação? Porque se você libertar uma, então, com esse mesmo remédio, através das doses, você pode libertar outra. Deu certo? Deu. Vamos usar em outra pessoa. Entendeu? Pastor, sucubus, a minha ataque é assim, assim, assim. Pois faz isso. Tá? Temos aí em nosso canal. O voto de Tobias, esse voto de Tobias, você pode olhar, não tem outro antes de mim que falou nisso. O voto de Tobias, como enfrentar sucubos, a turma assiste. Isso, tá bom, é para assistir mesmo, né? Mas pode olhar pelas datas dos vídeos, né? Que tem assunto que eu puxei esse assunto, porque eu tive informações privilegiadas, né? Sucubos, como fechar o corpo. Se você quiser saber das teorias, né? Que eu lanço, é só você colocar mistério Jesus de Assis. Aí tem os principais mistérios que eu falei, que até o momento ninguém falou. E se alguém falou, né, você dá uma olhadinha nas datas. Aí você vai ver que vai ter live, vai ter vídeos muito mais antigos do que o nosso. Não, nosso é o mais antigo deles, né? Porque são informações que Deus nos abre a mente para evangelizar e para libertar. Então, um desses assuntos aqui que eu vou falar hoje é sobre pecados ocultos feitos no inconsciente ou na meninice. O que é isso, pastor? Bem, no nosso canal tem como se livrar dos pecados, como obter perdão, como se livrar da culpa, né? Abortos, a pessoa provoca um aborto, né? Então, o que fazer para que não haja uma perseguição espiritual por causa disso, né? Hã? Então, tem aí a solução, eu explico a solução. Pastor, eu tomei o marido da outra. Tem também a solução. Não, é só pedir perdão, assim, nome do pai, nome do filho, nome do pai, nome do filho. Não, tem que se livrar, tem que se livrar da rebordosa, né? O voto de Tobias é um voto que foi uma orientação nossa. Quem começou a falar no voto de Tobias foi eu, né? Que é para exatamente exorcizar sucubos, né? Mas não é o assunto agora, tá? O assunto agora é sobre esse tipos de pecados. No nosso canal tem tipos de pecados, Jesus de Assis. Pecados culturais, pecados propositais, pecados grandes e pequenos existe? Existe. O que está escrito na Bíblia, sobre pecados? O cara diz, não tem pecado grande e pequeno. Tem, existem pecados grandes e pequenos. Uma tapa não é a mesma coisa de um tiro. Então, você dá um tiro na cara de alguém, não é a mesma coisa de dar uma tapa. Não, a coisa seria a coisa mais doida do mundo, né? Então, a questão é se livrar da culpa ou se livrar da pena. É muito fácil, né? É muito fácil a pessoa assim pedir perdão, mas tem algumas coisas que, né? Não, só o perdão é necessário fazer alguns rituais para que não sofra o pagamento. Tá entendendo? É muito fácil o cara matar, roubar, destruir, tal e depois chega em nome do pai, em nome do filho, tá bom, tá perdoado. Pronto. Mas às vezes existe uma rebordosa. É como se houvesse um tribunal celeste, e esse tribunal executa mesmo, tá?
Independente de Deus, a morte não pega a gente por causa do pecado? Então, não precisa Deus descer. Né? Aí tem pecados culturais, né? Pecado contra o grupo. O que era pecado antigamente, hoje não é mais. No grupo, né? No grupo. Então, eu explico tudo direitinho. Você bota aí pecados culturais, Joilson de Assis, ou pecados grandes e pequenos, Joilson de Assis, ou tipos, teitipiopós, tipos. Oxa, a sua letra direito, menino. Tipos de pecados. Agora, esse comentário aqui é extremamente importante, porque é coisa que mexe com o inconsciente. Preste atenção, que eu queria que vocês participassem, tá? Que olha bem o título desse pecado, olha. Qual é o objetivo, pastor? O objetivo é libertação, tá? Olha bem, esse aqui, ó. Pecados ocultos feitos no inconsciente ou na meninice, a doutrina do pecado. Que tipo de pecado é esse? Muita gente tem problema com esse tipo de pecado. É necessário uma retratação para evitar a lei do retorno. O que é isso? Que tipo de pecado é esse? Aí a pessoa chega para mim e diz, pastor, diga, eu tenho um negócio no meu coração. E é assim, quando eu era pequena, 5 anos, eu empurrei meu irmãozinho na escada. E foi, aí ele caiu e quebrou o braço. Foi, mas ninguém nunca soube que eu empurrei ele na escada. Tá entendendo, sim ou não? Aí a mãe foi lá, ele ficou na tipóia, nem ele mesmo sabe o que foi que eu empurrei. Mas eu estava na escada com ele, deu vontade, eu empurrei ele. E foi, mulher. Mas eu nunca esqueci disso. Que é chamado os pecados feitos no inconsciente, né? E na meninice. Então, esse tipo de pecado, geralmente as pessoas não falam. Mas fica no né? Fica no inconsciente e pode levar uma lapada no futuro. Mas tem piores, como, por exemplo, pastor, eu empurrei um menino, ele caiu, foi? Foi. Coloquei lama dentro da comida da criança e a criança morreu. Foi? Foi. Eu apertei a cabeça dele, a muleira, não pode apertar a muleira, né? E aí ele morreu, foi. E isso fica na cabeça da pessoa, e a pessoa fica velho, vai ficando com 40, 50 anos, e isso fica um peso na cabeça da pessoa. Quem é que está me entendendo o que eu estou falando? Sim ou não? Então, geralmente, esse chamado pecados do inconsciente, né, é feito na meninice. É quando aquele guri, né, deixa um espinho para o outro pisar, né? Então, é aquele guri que toca fogo na casa, ninguém soube que ele tocou fogo, mas ele sabe que tocou fogo, né? Por que ele fez isso, né? Jesus, isso não é pecado, isso é psicopatia. Isso é um julgamento seu, né? Mas existem muitos problemas com muita gente desse tipo, né? Crianças de 5 anos, de 6 anos, né? Que eles fizeram isso, né? E ficam com isso na mente, né? Ficam com isso na mente. E como se livrar disso, né? Como se livrar disso? Então, já tratei de vários casos que falam desse tipo de coisa. Como, por exemplo, botar um prego debaixo do pneu. Né? Isso tudo é na forma, né? Do inconsciente, da meninice. Mas a pessoa se lembra. Então fica com isso na mente. E são casos graves, né? De tempos em tempos volta na mente. Ramiro Queiroga. Eu judiava dos meus irmãos menores quando eu era pequena. Tá vendo? Ela teve coragem de falar aí, ó. Eu judiava, ela falando aqui, ó. Eu judiava dos meus irmãos pequenos quando eu era pequena. Então, cortar, furar, entendeu? Ou seja, colocar remédio na comida, botar irmão para comer remédio, isso faz parte de um problema oculto, né? Que você nunca ouviu falar e está ouvindo agora. Né? Seria uma influência do obsessor em criança? Isabel Lacoste. Exato, Isabel. Né? Sempre me lembro, Raquel Firmino. Sempre me lembro, não seria influência. A Raquel Firmino diz que sempre se lembra, ela não diz o quê, mas sempre se lembra.
Não seria influência de obsessores em criança? Poderia ser, sim. Ou seja, um tipo de influência espiritual numa criança que ainda não tem o seu senso formado. Então, por exemplo, colocar lama dentro do gagal da criança, isso geralmente tem um sentimento como raiva ou ciúmes. Por isso que se uma criança tiver ciúme da outra, não deve deixar só. Não se deve deixar só. Mas Deus conta com esse tipo de coisa, pastor? Deus não considera mesmo? Do jeito que foi feito na inocência, receberá o pagamento na inocência. Eu não estou falando de gente grande, Silvio, eu estou falando de gente pequena. Gente grande erra consciente, né? Gente grande erra consciente. Mas eu estou falando desse tipo de acontecimentos feito na meninice, né? Por isso que é o pecado do inconsciente e da meninice, né? Então, coloquei a tomada e mandei minha irmã pegar e tinha 6 anos. Está vendo? Ó, Deus mostra coisas, gente. Glória a Deus. Eu tenho informações, Tabajara. Informações extraterrestres. Aí, então é o seguinte, ó, olha só o que ela diz aqui. Ó. Pastor, eu coloquei um fio de tomada e mandei minha irmã pegar. E eu tinha 6 anos. Ai! Né? Então, olha o que eu estou falando, gente. Então, liga uma pessoa para mim. Alô, pastor João, eu sou sim. Eu sou uma pessoa de 50 anos, certo? Eu tenho um problema comigo, um peso na minha mente. Foi? Não é aquele pecado de Chiquinho pegar a revista de crente e ir para dentro do banheiro. Não é nada disso. É um tipo de uma ruindade que dá na infância e que alguns trazem na memória. E que podem revelar uma rebordosa. Do jeito que a pessoa fez no inconsciente, receberá uma lapada no inconsciente. Porque o universo, ele julga. Então, o objetivo é como se livrar desse peso. Mas deixa eu falar mais sobre esse peso. Então, algumas pessoas, elas admitem. Elas dizem, realmente, pastor, eu fiz isso, né? É como, por exemplo, botar o gato dentro do micro-ondas. O gato lá... É como se fosse uma ruindade que dá em alguns jovens e algumas crianças. São maus? Não. Mas é alguma coisa que dá momentaneamente, que às vezes até mata. Como empurrar uma criança numa barreira, empurrar uma criança dentro da piscina. Né? Como eu vou ter que pagar? Eu estou com medo. Não, mas é exatamente isso. Nós estamos aqui para falar sobre isso, né? Profundidade das profundidezas. Lisa Santana. É profundidade das profundidezas. Você nunca ouviu falar nisso, tá? Mas agora você vai ouvir, tá? Então existe entre a idade de 5 anos e 12, mas mais ou menos entre 5 até 4. Pastor, diga, irmão. Quando eu era de 4 anos, aí nós estávamos em cima de um pé de caju, de 4 para 5 anos. Foi? Aí tem minha irmãzinha, eu empurrei minha irmãzinha. Aí ela caiu, pastor. Ficou no hospital e morreu. E foi, pastor. Aí você pensa que isso esquece. Isso nunca esquece. E o que fazer? Dizer, não, isso é assim mesmo. Ou se proteger. O mal já foi feito. E aí, como se redimir? Né? Amém, pastor. Todos nós somos fracos e pecadores, mas temos que levantar a cabeça. Temos que ter uma saída. É o germe do pecado, pastor. A criança nasce com a ruindade no sangue. A Bíblia não diz, né, que a ruindade a criança nasce com a ruindade, mas a vara da correção tira. Ninguém quer aplicar a vara, né? Eu tive esse problema, pastor, e tenho sido muito prejudicado. Olha, tá vendo? Olha, o pessoal vai falando, eu estou ao vivo, né? Repetindo, esse assunto você nunca ouviu falar, mas agora está ouvindo. Tem aí no nosso canal tipos de pecado, como você se livrar de um aborto que fez, como se livrar, tomou o marido da outra, tomou. Aí vai para a igreja, se benze e está por isso mesmo, é? O tribunal não quer saber disso não, velho. Então, como se livrar? Existe uma forma de você se livrar? É só ir para a igreja e se benzer. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Filho. Será que é isso mesmo? Né? Eu vi um caso no hospital, chegou um menino de 6 anos que o colega jogou ele debaixo do pneu do ônibus. Isso acontece também de uma forma inconsciente. Né? Na Alemanha eu estava vendo dois amigos andando de bicicleta, segurando a bicicleta. Né? E um amigo, quando viu a carreta, jogou o outro.
Só que ele não contava que tinha uma câmera filmando, né? É. Aí o cara, a carreta passou, quebrou o capacete do cara. Aí quando o amigo viu que ele não esmagou a cabeça a carreta não esmagou a cabeça do amigo, aí ele foi lá, ô, meu irmão! Aí pegou ele, levantou e ele foi preso, né? Essa reportagem aí mostrou que ele foi preso, porque ele usou de malícia. Dá para notar mesmo que ele deu um esbarrão no cara. Quando ele viu a carreta, ele olhou assim, deu um esbarrão no cara. O pobre coitado conversando, pela lesão, né? Então, crianças que têm ciúmes, não se deve deixar com crianças recém-nascidas, porque pode fazer uma merda desta. E isso é provocado por ciúmes, é provocado por leseira, né? E o que fazer, né? Minha prima empurrou meu irmão em um bueiro e ele levou 6 pontos na cabeça. Tá vendo, gente? Tá vendo o que eu estou falando? Sim ou não? Aí o cara disse, é de criança mesmo. Mas a prima sabe o que fez, né? E quando leva ponto na cabeça, também quando morre, né? Outros botam remédio no gagal, outros botam lama. É como se fosse um instinto, né? Então... o que seria isso? Seria DNA, pastor? Bem, isso acontece muito, tá, gente? E essas informações poucos falam. Mas isso prejudica principalmente quem sofreu, né? Prejudica, às vezes nem sabe. Mas a pessoa que fez sabe. Aí fica, mas rapaz... com o inconsciente acusa mesmo, né? Então... aí ontem eu tive um sonho sobre isso, aí resolvi falar sobre isto, né? Não, eu vou falar, porque esses casos eu trato muitos deles, tá? Então, é chamado pecados ocultos. Mas, pastor, e esse negócio de pecado oculto existe na Bíblia. Vai, Chiquinho! Tá na briba, tá na briba, tá na briba, tá na briba, eu quero saber... Se tá na briba, eu acredito. Se não tá, não acredito. Tá na briba, quero saber. Os crentes fuxiqueiros e os religiosos fuxiqueiros adoram saber os podres dos outros, mas não olham a cagada deles. Mas na Bíblia fala que existem pecados ocultos, né? Mas como o brasileiro, tudo que faz, até mijar no banheiro, ele diz, né? Então é muito difícil acontecer no Brasil. Mas em Israel existia oferta pacífica. A oferta pacífica era quando você tinha uma criança, quando você fazia um negócio. Aí tinha a chamada oferta de paz, ou pacífica. E tinha a oferta de sacrifício pelos pecados, né? Aí tinha 2 tipos de oferta. O carneiro e o bode Azazel. O bode Azazel era feito uma reza em cima dele, jogado no deserto, ele morria. E o outro carneiro era imolado e comido. Né? O que é gagal, pastor? É mingau, é o leitinho. Então, e tinha o pecado feito oculto. Tinha a oferta pelo pecado oculto. O cara dizia, chegava diante do sacerdote, dizia, sacerdote, isso aqui é uma oferta que eu dou pelo pecado oculto. E o sacerdote não perguntava o que era. Sim. É para me livrar do pecado oculto que fiz. Então o sacerdote imolava aquele pecado, aquela oferta, chamada oferta do pecado oculto, que ia desde um pecado oculto, que tem pecados que eles são mais prejudicial se falando do que se procurando perdão. Por exemplo, né? Uma mulher deu um beijo num cara, mas se o marido souber que ela deu um beijo num cara, ele vai ter como adultério. Então acaba casamento, acaba tudo. Então, o que ele deve fazer? Pedir perdão a Deus. É um pecado oculto. Mas, às vezes, a gente não compreende isso. Eu encontrei uma mulher, que o marido dela era médico, ela odiava crentes. Aí quem estava comigo disse, pastor, se ela olhar com cara feia para o senhor, não tem problema não, porque ela odeia pastor. E ela odeia pastor, odeia. E por que ela odeia pastor? Porque ela virou crente, ela era vendedora, e o marido médico. O marido um grande médico. E ela uma vendedora. Aí o marido tinha uns moídos lá com as enfermeiras. Ou seja, tinha umas 2 amantes. E ela tinha um moído com o vendedor dela, que ela trabalhava com vendas e tinha vendedor ao mando dela, né? Então, ela virou crente.
né? Ela virou crente. Quando ela virou crente, ela foi para o pastor e disse: é, pastor, é o seguinte, eu sou uma pecadora, eu tenho um moídozinho com um vendedor meu. Mas meu marido também tem moído com as enfermeiras dele, são duas. Então eu prometo ao Senhor e a Deus, que eu me converti agora, que eu não vou ter mais esse moído, que a partir de agora eu sou uma crente em Jesus. Ao pastor: muito bem, glória a Deus, aleluia! Mas tem uma coisa, irmã. Sim, você pecou. Sim, eu pequei. Meu marido peca com as enfermeiras e eu pequei com o meu vendedor. Você tem que contar para ele. Se você quiser o perdão de Jeová, você tem que contar para ele. Aí ela ficou pensando, né? Ficou pensando. Ele era daquele tipo de homem calado, né? Diz que é o homem mais perigoso que tem, é o calado. E mulher também, né? Ele chegava em casa, ele ligava a televisão grandona que ele tinha na época, deitava no chão e ficava só... Ele não era de muita conversa, não, né? Nem ligava muito para sexo, nem amizade. Ele era casado, comparecia, tal, era uma coisa meio caladona. E ela começou a rodear, ela disse: é, o pastor falou que eu tenho que revelar para ser perdoado, né? Então, eu vou revelar. E ela ficou moendo, moendo, moendo. Ela chegou perto dele: é, marido, eu virei crente. Aí ele: só não ligo, não, você pode virar crente, feiticeira, bruxa, você pode virar o que quiser, eu não ligo, não, não, não gosto nem de religião. Aí ela disse: ah, mas o crente tem que se corrigir, né, pela palavra. Ele: é, é, deixa eu ver aqui, sai da frente aí para eu ver o canal. Né? Aí ela foi. Aí disse: como nós é crente, agora nós temos que corrigir, pedir perdão a Deus dos pecados, né? É, tá certo, mulher. Aí ele chegou, ela foi. Eu tenho um pecado para contar para você. Aí ele olhou assim e disse: o que é? Olha, e o pastor: Deus só lhe perdoa se você contar. E o que é? Não sei que você tem um negócio aí. Não, diga, já lá com essas frescuras, com ciúme de enfermeira. Diga. Aí ela, é o seguinte, é porque eu tive um caso com aquele vendedor. Uns 3 meses ou 4 meses eu tenho um caso com ele. E eu quero confessar meu pecado a você, para que Deus me perdoe, porque agora eu sou uma crentinha de Jesus. Ele ficou olhando para ela. Aí ela chorou, pediu perdão a ele. Ele olhando assim para ela, ó. Olhando para ela. O grilo ficou cri, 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 cri. Aí ele se levantou, foi na cozinha. Aí ela, ele não disse nada. Quando ele voltou com a faca de serra branca da grande e deu várias facadas nela e deixou a faca dentro. Desceu, entrou no carro da garagem e foi embora. Né? Aí ela foi se arrastando com a faca pendurada na barriga. Ela foi se arrastando até o telefone. Aí pediu socorro ao bombeiro. O bombeiro chegou. Bom, polícia chegou. Aí, naquela época, né? Salvaram ela. Ela passou 6 meses no hospital. Costura tripa, emenda tripa, tome tripa. Ela ficou bem magrinha, que ela era um mulherão enorme, né? Então, ela escapou. Nesse meio tempo, ele tirou todos os troços. Ele entrou com um processo judiciário. Ele disse que foi ela que atacou ele e ele empurrou ela e ela caiu em cima da faca. Bem, no final ele se safou. A enfermeira que ele tinha como o caso, né, da enfermeira, ele ficou com a enfermeira de vez. Né? Ela perdeu os 2 filhos porque era pobre, não tinha como sustentar. Ele segurou os 2 filhos e ainda jogou os filhos contra ela. Então a vida dessa mulher virou um inferno. Tá? Ela agradeça ao pastor que deu conselho a ela. Chegue lá no pastorzinho e diga: pastorzinho, obrigado, você me fulascou. Né? Pronto. É, então o homem é um bicho, né? É. Então, ele foi um bicho, né? Aí ela odeia pastor. Aí quando ela soube que eu era pastor, ela falou: pastor é... Ah, depois de uns 2 dias, ela conversando comigo, foi que ela foi abrindo, mas não deu nem tempo para a gente conversar bem, né? É, então, existia em Israel essa questão: não é você esconder o pecado, mas porque tem pecados que
se for contado, ele aumenta o poder dele 30, 40 mil vezes mais. Entendeu como é a coisa? Hoje tem coisas, por exemplo, que antigamente não era e hoje é. Então, esse pecado oculto também abrangia essa parte da infância do inconsciente. Né? Que a pessoa... eu empurrei meu irmão do cavalo, ele caiu, morreu. O cara fica pensando, velho. E aí? Empurrou, tá empurrado. E o que fazer? Né? Então, os animais também. Porque já houve casos de criança botar uma bomba dentro de um pedaço de carne e jogar pro cachorro. E o cachorro comer e a bomba explodir na boca do cachorro. E o cachorro ir morrendo, sangrando, né? E o guri fica rindo, os outros ficam rindo, mas ele se lembra. Ele se lembra, né? Facadas em animais. Então, são tipos desses pecados que são feitos na meninice. Né? E o que fazer? Porque pode ser que na velhice tenha uma rebordosa. Como assim? O cara fez alguém quebrar o braço. Aí inventa de esquecer. Né? Minha irmã me empurrou. Quebrei o braço. Olha aí. E Ronei está falando. Está vendo? Às vezes empurra sem querer. Mas às vezes é um treco-treco que dá na cabeça e a guria empurra mesmo, né? Dizem que a maldade está no coração da criança, tem que tirar. Isso são casos, são muitos casos. É porque ninguém vai ficar falando isso. Tá entendendo? E não é para falar, porque se falar, a turma não vai esquecer. Ou seja, a turma, que são hipócritas, vai dizer, você é um miserável mesmo. Mãe, o que fazer? O que fazer? Então, esse tipo de pecado se encaixa entre o pecado oculto e tem que ser retratado. Pelo fato dele ser oculto, não significa que ele não é retratado. E quando a criança maltrata animal, tem uma morte horrível. Toda pessoa que maltrata animal sofre muito para morrer. Né? Isso já é descrito mesmo. Teve até um caso de um cara que ele furava os olhos do anum porque comia o arroz dele. E matou uma porca grávida, porque a porca foi solta e chegou no arrozal dele e começou a revirar o arrozal dele. Ele matou com um machado, né? Com um picarete. E a porca estava grávida. Então, quando ele foi morrer, ele morreu piando que nem um pássaro e roncando como uma porca. Isso foi uma coisa inédita, porque ele tinha costume, ele dizia, eu não vou matar você não, viu, passarinho? Ele pegava os passarinhos que comiam o arroz dele e furava o olho do passarinho e soltava. Né? Isso aconteceu com a nação inteira. Eu não vou dizer o nome da nação, mas os caras eram tão miseráveis que o rei disse, todo mundo caçando pardal. Quem caçar mais pardal receberá uma recompensa. Aí a turma começou a caçar pardal, cegava os pardais, deixava os pardais segurados pelo pé, né? E eles caçaram todos os pardais que tinham no país deles. Todos. Depois de um ano, veio a maior praga que já houve naquele país e muitos homens morreram de fome. A explicação da ciência é que os pardais comiam as largatas e as largatas sem os pardais se multiplicaram. Explicação científica. A explicação espiritual é que eles poderiam até matar pardal, mas não maltratar o pardal, né? Então, veio a rebordosa. A rebordosa morreu milhares de pessoas de fome, porque nuvens de gafanhotos, a praga veio sobre o país e a comida toda foi comida pela praga. Né? Aqui, aí a menina diz aqui, meu primo matou um cachorro de espingarda na cara do cachorro e a mãe dele saiu arrastando. A crueldade contra os animais é punida com a morte, né? Quando a pessoa vai morrer, né? Todo mundo sofre, tá? Vai morrer, sofre mesmo, né? Mas a pessoa, antes de morrer, a pessoa que maltrata os animais, ela é maltratada. Esse velho aí, ele antes de morrer, que demorou que só para ele morrer, os filhos desejaram até que ele morresse, porque ele ficava imitando o porco, né? Porque o porco é horrível, um porco morrendo é horrível, né? É um berro tão feio, parece espírito, né? E ficou cego, ele ficou muito tempo cego antes de morrer. Né? Então, dizem que foi a rebordosa, ou seja, o retorno. Né? Então, o maltratar dos animais também acontece.
a criança que maltrata um animal, né, que enfia uma agulha no bucho do animal. Né? Esses casos acontecem e ficam na mente das pessoas. Né? E vários casos, as pessoas, pastor, sim, eu enfiei uma agulha na barriga do gato e deixei dentro. E foi, tu tinha quantos anos? Uns 5 para 6. Aí o gato ficou doente, minha mãe não sabia o que era, porque a agulha quando entra, o buraco fecha, né? E o bichinho morreu, foi. Eu fiquei tão assim, pastor. É. Então, o que fazer? Hã? Aqui, um conhecido meu, a mulher falando aqui, ó, matou uma cadela a pauladas. E ele morreu esmagado embaixo de um carro. Você está entendendo, gente, o que eu estou falando? É aqui, a gente está ao vivo, né? Então o pessoal está participando, né? Então, geralmente, esse maltrato com os animais também retorna. Quando Israel ia matar um animal, ele não fazia o animal sofrer, não, tá? Ele dizia, ó, você vai morrer por isso. E falava com o animal e matava, né? Então, assim, nós estamos falando desses problemas para quê? Encontrar a solução. Então, eu fiz uns tópicos aqui, ó. Pecados ocultos feitos no inconsciente ou na meninice. É a doutrina do pecado. Necessária uma retratação. Por que necessária uma retratação? Porque pode ser que venha uma rebordosa. Pode ser crente, católico, espírita. O espírita respeita muito isso aí. Porque o espírita sabe que tem alguma coisa nessa área aí. Né? Necessária uma retratação. Que retratação é? Vamos falar daqui a pouco. Evitar a lei do retorno. É porque às vezes a lei do retorno vem. Tá? Pastor, eu dei uma paulada no cachorro, bansinho, pastor. Dei uma paulada, assim, peguei o pau e dei uma paulada. Ele quebrou a perna. Aí você pode quebrar a perna no futuro. Entendeu, gente, o que eu estou falando? Sim ou não? Sim ou não? Que é isso? Sim ou não? Que é isso? É um gato, é? É não, é sim ou não. O pessoal dizer sim ou não. Sim ou não? Você é um gato, Chiquinho. É não, rapaz. É sim ou não? Ah, tá certo. Então é evitar a lei do retorno. Você pode ser crentão, pode ser santão, pode ser barabão, pode ser bribibim. Mas a lei do retorno não tem religião. A lapada é grande, seja com quem for. Aí, para nós respeitar a lei do retorno, quem é que tá entendendo, gente? Então, para evitar a lei do retorno, cabe de pastor. Eu tive uma jumenta, pastor. Eu tive uma raiva dessa jumenta e fiquei nem Balaão. Só que eu meti um cacete nela e ela perdeu um olho. Foi. Acontecia muito isso, né? Ah, você pediu perdão à jumenta? Não. Mandei ela pro matador para virar carne de charque. Porque ela estava sem um olho. Ah. Aí ele começa a perder um olho. Não é muita coincidência, gente? Hã? Não é Deus que desce do céu, é uma coisa automática. E é essa coisa automática que o cara tem que ter medo, senão ele se ferra. E isso acontece muito na meninice, tá? Então, a lei do retorno, vê estudo completo sobre pecados ocultos que tem no nosso canal. Tipos de pecados, Joilson de Assis. Deveríamos estudar mais sobre o pecado, até para nos livrar do peso da consciência, né? Como nos livrar, como evitar o pecado. A gente estuda tanta coisa, né? Né? Lembre-se que com o juízo que julgardes, sereis julgados. Pastor, eu fiz tanta coisa, fulano não me perdoa. Mas às vezes você também não perdoa. Então, o mesmo juízo que você usa, estão usando com você. Cristo falou, mesmo o juízo que você julgar, será julgado. Com a mesma lei e a medida que medir, sereis medido a vós. Pesado isso aí, né? Uma tapa, né? Pastor, e as mulheres que pegam homens casados e dizem que foi presente de Deus? Ela tem que se retratar, né? Como também os interrompidos. Muita gente interrompe uma coisa. Veja aí, interrompidos. Joilson de Assis. Esses interrompidos, para não dizer outro nome, né? Então, vê o estudo completo sobre pecado. Existem pecados grandes e pequenos. A Bíblia fala isso. Pecados para a morte e pecados que não é para a morte. O pecado oculto é aquele pecado que você tem que resolver com ele ocultamente. Está entendendo? Quem com ferro fere, com o mesmo ferro será ferido. Exato, Silvia Regina. Foi Cristo que falou isso também. E isso assusta, porque a gente acha que pimenta nos olhos dos outros é refresco, mas no nosso não é. Esses pecados das meninices é feito por instintos.
é geralmente levado por ciúmes, rivalidade, algum tipo de inveja que a criança tem da outra, ou ciúmes, e a criança faz mesmo, tá? Então, quem tem criança nova e chegou outra, mesmo que o filho não demonstre ciúmes, você não pode deixar uma criança só com outra. Eu já vi casos de criança ficar apertando o olho da criança, agora a criança... E o guri empurrando o dedo. Oi, menino, tá doido, menino? Pá! Tira essa mão daqui, menino! E o guri empurrando o dedo no olho do outro. E se ele estourasse o olho do outro? Estava estourado, velho. Mas aí é como se fosse um instinto. Tá entendendo? Você, eu quero que vocês participem, né? É. Então, esses pecados são feitos por instintos. Não, é, não se trata assim de raparigagem, putaria, nada disso. É um tipo de instinto. Aquele instinto que você corta o rabo da lagartixa, tora a perna de um rato, de um gato, né? É. Deixa eu ver aqui. Está sem áudio, é? Não, está com áudio, sim. Alô? Está com áudio. Aí já começa aquele negócio sem áudio. Será que é o pessoal querendo pegar, né? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se está com áudio ou se está sem áudio. É porque o pessoal fica querendo trollar a pessoa e fica, está sem áudio. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se está com áudio ou se está sem áudio. Está com áudio. É porque o pessoal fica querendo trollar a pessoa e fica... Então, assim, a questão, né? A questão da pessoa, né? Então, preste atenção, tá? Onde é que eu estou aqui? Lembrar que temos que nos arrepender dos nossos pecados e não cometer mais. Mas, e resolver também alguma trollagem que a gente fez. Você trollou? Você será trollada. Tá? Você fez? Então farão com você. Ah, pastor, a perna do sapo eu torei e fiquei rindo. Olha o sapo pulando. Eu tinha 5 anos, 6 anos. Aí, de repente, vem alguma coisa e quebra a sua perna. Será que tem alguma coisa a ver com isso? Hã? É pedir perdão a Jesus e também fazer o que eu falei aqui, ó. Fazer a retratação, tá? O perdão está banalizado. O cara enfia a faca na bunda do outro e ainda com a faca na bunda diz, me perdoe. Mas não tem retratação. O que é retratação? É tentar desfazer o que fez. Mas tem algumas coisas que não dá para desfazer. Então tem uma retratação. Tomou o marido da outra? Tomou. Dá para devolver? Não dá. Então, vamos fazer uma retratação. Dá não, que é caro fazer retratação. Né? Eu tenho várias pessoas comigo aqui que estão fazendo retratação de coisas semelhantes. Né? O que é retratação, pastor? É um tipo de pedido de perdão, mas com ação. Mas como a ação fica cara ou exige algum esforço, a gente prefere dizer em nome do Pai, em nome do Filho, estou perdoada. Estou perdoada. Entendeu? É muito fácil, né? Todos nós erra, né? Todo mundo erra, amor. Todo mundo vai errar. A pessoa faz uma interrupção, né? Uma interrupção de uma gravidez. Aí diz, não, tá feita. Os países que estão abrindo para isso, veja a qualidade de vida deles, estão caindo muito. Né? É porque a lei não quer saber. Existe uma lei sobre todos. Né? Problemas, dificuldades financeiras. E, às vezes, quando tem filhos, o interrompido pode voltar com muita revolta. Aí fica aquele filho revoltado que não quer acordo com ninguém, que odeia você. Por que odeia? Porque ele voltou. Veja aí. Os interrompidos podem voltar, né? Então vamos chegar lá, tá? Como se retratar? Vamos chegar lá. É um estudo interessante, sim ou não? O que você acha disso? Sim ou não? Calma, Chiquinho. Então, é um pecado oculto feito por instintos dos momentos na meninice, que você sabia que era errado e sabia que ia lascar a pessoa, né? Como criança fecha. Às vezes ninguém percebe. Ninguém percebe, né? É como criança que disse, ó, minha amiga, oi, eu vou dizer ali uma palavra para aquele rapaz. É quando eu disser, tu dá tchau, tá? Aí correu pro rapaz e disse, ó, ela disse que namorou com tu. Naquela época que os guris ficavam com medo de namorar, né? Ele disse que namorou com tu. Aí fez sinal para ela, ela fez. Aí o cara foi lá, deu um murro na cara dela.
Né? Aí ele ficou com aquilo na cabeça. Ele mafiou e a menina levou na cabeça. Mas a menina não sabe que ele mafiou. Então, quem mafia será mafiado. Né? Mesmo sendo uma criança. Foi feito instintivamente será feito com você. Você fez assim sem querer saber sabendo, alguém fará sem querer saber sabendo. Né? Nós sempre afetamos alguém e sempre somos afetados. Por isso que existe a lei do perdão. Mas a lei do perdão exige uma retratação, que muita gente se aproveita, né? Hoje, se você pisar no pé de alguém, o cara diz, não tem problema não, é só 5 milhões de dólares. Mas não é isso, a retratação não é desse jeito. Né? Então, vamos lá. Então, feito com instinto, no momento de meninice, de criança, com outra criança ou com animal, a lei do retorno virá e poderá ser impedida pela retratação. Né? Como, por exemplo, fechar a boca da criança, não deixar ela respirar, fechar o nariz dela e depois a criança ter um passamento. Hã? Olha, é lei do efeito e reação. A criança fechando a boca da outra para a outra não respirar. Por isso, não se deve deixar a criança junto de outra ou deixar uma criança né, com a outra criança ciumenta, que essa criança, de repente, pode empurrar ela, pode fazer isso aí. Tantos casos já houve que não foi descoberto. E outros que houve e a mãe... Menino, tira a mão da boca do... Tira! E o guri... Que isso? Às vezes é ciúme. Hã? É ciúme. Sim. Pastor, a minha irmã ia matando o meu irmão, botou a mão na boca dela e fechou a boca e fechou o nariz. Quando eu vi o guri... Ainda passou mal. Que isso, gente? Isso é o que eu estou falando aqui. É um tipo de um instinto, de um treco-treco. Aí, se essa criança tivesse morrido, ela ia tirar a mão. Quando a mãe chegasse, o menino morreu, não ia saber de quê. Você está entendendo? Sim ou não? Meu sobrinho, ela diz aqui, meu sobrinho é assim, mal ele quer matar o irmão, deixa ele sem ar. Olha, o que eu estou falando, isso é uma coisa, né? É uma coisa muito séria. Mas é muito sério. Você nunca ouviu falar nisso não, né? Ah, pai, tá ouvindo agora. Tá? Mas tem muitas pessoas me assistindo agora, outros vão me assistir depois, que vão se identificar com essa situação, porque acontece na família, nas famílias. Olha bem, ela fala aqui que os sobrinhos delas gostam de fazer isso. Eu não deixo meu filho brincar com crianças que gostam de bater, morder e aplicar. Isso é uma coisa assim, ninguém sabe se é o cão que entra momentaneamente, né? Ninguém sabe o que é, não. Né? Olha só, pastor, uma prima minha, com 12 anos, queria colocar injeção de cachorro em mim. Tá vendo? É uma parte até engraçada, né? Mas se ela tivesse colocado, a criança daria uma convulsão, um negócio, ninguém saberia o que é. Hã? Isso depende muito. Você tem criança que você dá uma galinhazinha, ela brinca, ela deita no chão. Ela fica cocó, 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 né? Mas tem criança que vai lá e tora a cabeça da galinha, né? É a natureza pecaminosa. Eu acho que é isso também, viu, Silva? Silva, eu acho que você acertou na cabeça. Eu acho que é a natureza pecaminosa que já vem desde o ventre, como disse Davi, né? Que manifestou a natureza pecaminosa, né? Então vamos lá. Feito por instinto, meninice com outra criança ou animal. Fechar a boca da criança, botar o dedo no nariz, no olho, botar o dedo na goela da criança. São casos que eu acompanhei, né? Crianças que tentam furar o olho do irmão, empurrar na escada, colocar coisa na comida, como lama, veneno, mijo, fezes, né? É um dano feito... chamado pela Bíblia de astutícia. A Bíblia chama de que a Bíblia diz, a astutícia está no coração da criança, mas a vara da correção a tira de lá. A astutícia é um tipo de comportamento instintivo burro, né? É os pecados intuitivos, com danos reversíveis e irreversíveis. Ou seja, tem criança que fez a maldade com um animal ou com outra criança,
que foi reversível o dano, outros não, né? A pessoa sabe e guarda na cabeça por toda a vida e se torna um peso. Mentiras, fantasia, ampliação, inventa mentiras, calúnia, maltrata os animais, né? Começa a dar bombinha, né? Bota a bombinha, aí bota um pedaço de carne, mostra para o cachorro e joga. O cachorro engole e a bomba explode dentro do cachorro. Então, aí as outras crianças ficam rindo. Ah, mas o cara sabe que errou, que vai ver o cachorro sofrendo. E aí, gente? Hã? Aí ele pode ter um AVC, ele pode ter no futuro um problema no estômago, um vazamento de sangue, né? A lei do retorno. Como fugir dela? Mentiras, fantasias, astutícias, empurrões, eles não esquecem, se arrependem, mas não sabem o que fazer com esse pecado chamado pecado das astutícias. Não foi planejado, nem foi incentivado por alguém. Não se trata de pecados sexuais ou outro tipo de pecados, mas um pecado que interfere através de ciúmes, raiva, né? Exemplo, mexer e causar algum dano de morte ou quebrar um braço, um dedo, né? Como essa menina que falou aqui ao vivo, que os primos dela mandavam botar o dedo na tomada, né? Olha, né? O objetivo não é descobrir, porque nada pode se fazer, mas se retratar diante de Deus e do universo e do tribunal celeste. Como se livrar disto, pastor? Como ter uma retratação? Como fazer algo para impedir o retorno? É isso que iremos falar agora. Quem é que quer saber? Quem é que quer saber aqui ao vivo? Fez por instinto algo que deu na cabeça. Sabe que fez errado, mas fez. A pessoa que sofreu dano nem sempre sabe que sofreu dano, mas sofreu. Por causa da lei da omissão, assim, a lei da omissão também, tá? É como uma criança que vê outra se afogando e não chama ninguém. Só chama depois que ela para de se afogar, né? Quando ela se afoga. Então, aí fica com aquilo na mente. Ou empurra a criança num barreiro. Então, crianças não devem ficar só, tá? Por causa desses problemas. Porque ela pode fazer uma merda. E isso é muito, muito sério, né? Trato disso de vários anos, né? Mas isso me despertou quando uma membra nossa, ela confessou e ela quer solução. Aí eu disse, não, vou revelar essa solução para todos. Porque são muitos casos, né? Não, eu revidava tudo, Deus levou, isso aí não é pecado. É uma forma de agir. Deus leva também. Leva uma tapa, tome outra. Né? Eu não estou falando disso, eu estou falando de um instinto que algumas crianças podem manifestar por vários motivos, entre eles o ciúme de empurrar, de fazer um dano, e às vezes nem sabe que vai fazer tanto dano assim. Ou às vezes sabe, mas é uma coisa instintiva. Aí não sai da cabeça, né? O objetivo não é punir, porque se punir, então vira um ciclo vicioso e nada se acaba nunca, né? O objetivo é tentar se retratar, principalmente com os interrompidos, né? Como se retratar? Eu interrompi, pastor, o que, é que eu devo fazer para que filhos ou parentes meus não nasçam com raiva de mim? Né? Por causa da lei da omissão, porque quem interrompe muito vai ter um parente que vai odiar você, né? Os moleques é danado, pastor! Silva Regina, sim, esses moleques danados, eles receberão os pagamentos danados que fez, né? Se não se retratar. Entendeu como é a coisa? A lei da omissão é quando, mesmo inconsciente ou na meninice, somos omissos. Existe o pecado da omissão, né? Também agem assim, vê um cachorro bravo, por exemplo, empurra o amigo em cima do cachorro. Ó, casos reais que eu fui anotando, tá? Rapaz, o cachorro é brabo, a corda dele não chega aqui não. Aí o guri vai e empurra o guri, e o guri passa do limite, e o cachorro brabo vem e morde o guri. Aí o guri, ai, ai! Aí ele corre, chama, os pais vêm, mas aí não é descoberto que ele empurrou, né? Aí ele fica com aquilo na cabeça. Aí o que é que pode acontecer? Uma máquina pode esmagar a mão dele, um outro cachorro pode morder a mão dele, pode dar um problema de doença, tá entendendo?
É como se o tribunal dissesse, foi feito no inconsciente, levará também no inconsciente. É, assim, é uma coisa muito séria isso aí que eu estou falando. O que é que você acha, hein? Eu nunca ouvi isso, pastor. Pois fique ouvindo, tá? Fica ouvando. Tá ouvando? Mas isso é muito sério, tá? E se vira culpa, Laís Santiago, vira culpa. E essa culpa atrai espíritos, né? Atrai doenças, né? As crianças mostram desde pequena que vai ser bom ou ruim. Não. É, também. Mas assim, tem criança que tem esses treco-treco, né? Às vezes movido por ciúmes. Os casos mais sérios que eu vi foi ciúmes, né? De irmãos, o irmão maltrata a irmã porque está com ciúme dela, mas ele não sabe lidar com esse sentimento, então ele faz besteira. Entendeu como é a coisa? Bota terra na comida, bota veneno. A criança sabe que botou. Aí os pais não sabem. Foi que houve? Né? Não sabe. Os casos mais fortes são a muleira, né? Toda criança tem uma muleira. Muleira é um buraquinho que tem na cabeça que vai fechando, só fecha com 7 anos. Olho, muleira e goela, né? Garganta. Os casos mais que eu tratei foi muleira. As crianças vão lá, elas sabem instintivamente que não pode apertar a muleira. Aí elas enfiam o dedo no buraquinho. Isso dá problemas cerebrais na criança e a criança pode morrer por insuficiência respiratória. Porque mesmo na área da respiração. Então, é uma coisa incrível isso aí. Aí a pessoa fica na cabeça, né? Não fica na cabeça com aquele sentimento. Omissão, né? Tomar o marido da outra. Rejeição. Quem rejeita é rejeitado. Mas pastor, eu sou tão rejeitada. Mas olha no passado. Pastor, o meu filho é tão rejeitado. Você rejeitou o seu marido, não foi? Então, seu filho está sendo rejeitado. Então, é a questão da rejeição, né? Omissão, tomar marido dos outros, fazer a interrupção, que geralmente quem faz interrupção tem filhos ou parentes que nascem com raiva dessa pessoa, odeia a pessoa, do nada. É como se a interrupção voltasse. Empurrar, colocar na lama, no galpão, jogar no cachorro brabo, apertar o pescoço, a muleira aqui, ó, muleira. Quem sabe o que é muleira, né? Que é o buraquinho da cabeça. É necessário, para que se escape disso, que não dá para esquecer, porque não esquece nunca, se retratar. Aí tem os interrompidos, para não dizer outro nome, né? Algo que afete outro, geralmente tem que ter... A pessoa, não, mas eu interrompi, porque era muito nova, eu não sabia o que fazer, hoje existe uma propaganda muito grande para interromper, tal, né? Mas não esquece, não. Não esquece, não. E o que fazer? Né? E o que fazer? Basta ir para a igreja e pedir perdão e rezar 5 Pai Nosso? Será que resolve? Né? Minha cunhada de 16 anos disse que tem problemas e às vezes ela pega uma sobrinha para brincar e depois bate ou xinga ou faz algo para elas brigarem. Essa criança ela já tem problemas, né? Mas embora não é uma criança, uma cunhada com 16 anos já é uma mulher já, né? Criança é abaixo de 10, né? 9, 8, é uma criança, né? Aí a água afeta o outro, geralmente tem que ter o dolo, né? Ou seja, um dolo, não apenas um erro, ou seja, erros todo mundo erra, mas o dolo é quando a pessoa afeta a outra, né? É o dolo. Não é apenas o erro do pecado, mas o dolo que alguém pode provocar. Para evitar a lei, níveis de pecados, a lei do retorno, tem que se ter uma retratação feita em nome dessa situação. Existem níveis de pecados, nem todo pecado é igual. Um beijo não é igual a um estupro. Um tiro não é igual a uma tapa. Então existem níveis de pecado. Mas aí os crentes não querem que ninguém peque. Aí diz que todo pecado é pecado. Tocar com o dedo na uma pessoa é pecado. E dar um tiro também é pecado. Sim, mas o tiro mata. E tocar não mata, né? Então esses pecados também poderão ser provocados. Aqui foi o que escrevi, ó, tá aqui na minha agenda, tá? Esses pecados também poderá
ser provocados contra animais. Vaca, criança que joga gasolina nos olhos da vaca, vários casos assim. Fura o olho da vaca, que a vaca tem um olhão, né? Empurra um bezerro, joga uma pedra. Então, mas por que você jogou essa pedra na cabeça do bezerro? Não sei. Por que você empurrou o espinho na bunda do cavalo? Não sei. Né? Mas o bichinho gritou e correu, né? Não são pessoas mal, tá, gente? Porque isso é uma coisa, um treco-treco. Não são pessoas maus. Eu não estou falando aqui de psicopatas. Eu estou falando de pessoas que erram. E erram esse de vários tipos, né? Que todo mundo erra. Todo mundo erra, amor. Todo mundo vai errar. Mas tem como se retratar ou não. Se não tiver, lascou, né? Então, esse tipo de pecado pode ser provocado, jogado com animais, pessoas que empurram animais na varanda. Campeão é gato, né? Crianças que empurram gato na varanda do prédio. Só que, às vezes, o prédio é o 15º andar. O gato... Aí a criança, mas pastor, empurrei o gato da minha mãe da varanda. Aí o cara diz, não, o que é isso, pai? Empurrou o gato da sua mãe na varanda? Tem problema não, mas pastor, a varanda dela era do 15º andar. Eita, piolho, e o gato? Se lascou lá embaixo. Mas eu fiquei assim. Aí minha mãe disse, meu gato, aí chorou e tudo. Aí que foi, não, bem, eu não disse nada. Disse nada não. Mas eu fiquei com isso na cabeça, então o que fazer? Olha, eu estou citando casos para você identificar possíveis casos, né, na família, em você, mas o objetivo é identificar em você alguma coisa que tenha desse tipo para você se retratar e não receber a rebordosa. Está entendendo? Porque o que pode acontecer com essa criança que empurrou o gato na varanda? Mas por que ela empurrou, pastor? Porque ninguém sabe. Né? Ninguém sabe. Aí o que pode acontecer com ela, pastor? Ela pode levar uma topada, cair, bater a cabeça. Não, talvez não morra, mas talvez sofra. E seria a rebordosa, seria o retorno do gatinho. Entendeu? O gato, miau, miau. Entendeu como é a coisa? Então, casos como esse acontecem aos montões. Empurrar o gato na varanda do 11º andar, 15º andar. Quando não é empurrar outra criança, tá? E aqueles que confessar causariam. Crianças, calúnias, porque criança também pode inventar coisas, né? Ou pode amplificar as coisas, ou fantasiar as coisas. Aqueles que confessar causariam. Aqueles pecados que, se confessados, causariam mais danos do que o próprio pecado. Causariam inflamação, mais danos, né? A outra é feita de uma forma instintiva, não incentivada por ninguém, né? Ou seja, esse tipo de situações, ele é provocado por uma forma instintiva. Ninguém provocou. Empurra o gato, não. Apenas ele viu o gato, viu a varanda e foi olhar e... Engraçado, né? Porque não foi você. Então, o que você acha disso? Qual seria a solução, pastor? Retratação. Você precisa de um sacerdote que saiba retratar e tentar cumprir a lei para que o retorno não venha. Né? Exemplo, a mulher provocou uma interrupção e ela começou a ter sonhos com um aborto fantasma. Eu fiz um vídeo chamado Aborto Fantasma, Joilson de Assis. Eu vi um vídeo de 6, 7 anos atrás. Pode olhar aí na internet. Então, quando a gente fez o ritual, o fantasma parou de aparecer. Os interrompidos também poderão voltar em forma de filhos revoltados, né? É como se a carne quisesse se vingar de um mal que você fez a ela, né? Aí isso é a forma, é retratar-se. Por exemplo, você precisa de um sacerdote que entenda o que você passou e você tente retratar a situação, como por exemplo, quebrou a perna de um gato. Peguei um pai metendo o gato, pastor. Tem até música, né? Bati no gato. O gato miou, né? Como é a música?
O miau que ele deu, miau. Eu bati o pau no gato, tó, mas o gato tó, não morreu, reu, reu. Dona Chica admirou, cê, do berro que o gato deu. Porque não foi você, meu irmão. Essa música é totalmente doida. Atirei o pau no gato, tó, mas o gato tó, não morreu, reu, reu. Dona Chica admirou, cê, do berro que o gato deu. Minhão! Veja que isso não é tão novo assim. Isso é uma coisa muito antiga. Então, se você atirou o pau no gato e o gato ficou aleijado, o que, que eu devo fazer para me retratar? É fazer alguma coisa, algum sacerdote, para se retratar espiritualmente, né? Uma oferta, e também tentar salvar um gato que está morrendo. Ou, uma vez por ano, ajudar um gato. Pegou ou não pegou? Hã? Eu tomei a mulher dos outros, tomei o homem da minha amiga, eu casei, tomei ele dela, lá, e agora tô lascada, minhau. Não! Bem, houve o problema, houve, você tomou, tomou. Aí o que, que deve fazer? Rezar? Não. Não dá para devolver? Não dá. O que fazer? Né? Então, você escreve a carta para eu, aí você diz, essa carta é para retratação de um pecado oculto. Aí o que, que você deve fazer? Aí existem N maneiras que o sacerdote vai usar para que você se retrate daquilo que você fez. Não adianta a pessoa dizer, me perdoe. Tudo bem, Deus perdoa, mas tem a lei. Aí a lei do retornos. Aí o crente diz, vai para a minha igreja, reza dois Pai Nosso e pronto. Mas pisa no pé dele, que ele vai desejar o mal para você a vida toda. Pastor, acredito mesmo que a pessoa retratada não vai mudar o fato que ela cometeu. Não vai. Mas o que vai mudar, viu, Alan, é não levar a lapada. Oh, mas se o cara quiser levar a lapada, pronto, quebrou o pé. Tirei o pau no gato, tó. E quebrei a perninha do gato, tó. Ele gritou e se lascou. Ha, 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 pronto. Mas um dia se você quebrar a sua perna também. Tá entendendo? É porque nós pregamos um perdão só de palavras. De um lado, a humanidade é hipócrita, né? De um lado, meu amigo, se o cara soltar um peido, ele é processado e tira até a cueca dele. Do outro, eles acham assim, você errou, tudo bem, reza dois Pai Nosso e pronto. Mas não é bem assim, tem que ter a questão do retratamento. Que foi? Achou graça? A lei do retorno não é flexível, mas ela pode ser manobrada. Tá? Não é flexível porque você não está na linha dela. Se você estivesse na linha dela, você estaria cagado. Está entendendo? Porque é muito bom a gente desejar o mal para quem fez o mal a gente. Mas muito ruim quando a gente caga e quer se limpar e não tem papel higiênico. Então, todo mundo erra. E se ficar assim, vira um círculo vicioso, né? Tem como escapar? Tem. Pastor, pois não. Pastor, eu provoquei um acidente. Foi? Isso foi um caso verídico, tá? Aí eu disse, tá bom. E foi como? Ele disse, não, eu vinha meio bêbado. Aí eu dei um fechão na moto, o cara caiu. Foi, eu olhei e fui embora. Ah, tá certo. E o cara morreu? Que foi? Não, eu vi pelo rádio que ele quebrou a perna. Estou ligando para o senhor, para a gente. Porque a lei da retratação está na Bíblia. Vou mostrar para você que está na Bíblia. Neide Oliveira. Está na Bíblia? Gostei demais, Neide. Gostei, me lembrou bem. Então, eu disse, olha, você vai fazer o seguinte, tá? Você vai lá e vai prestar assistência a eles. Vou nada, porque eles vão querer muito dinheiro. Né? E eu, minha carteira está com problema, tal. Então você vai pegar um mototáxi, vai mandar um dinheiro lá para ele, você vai fazer alguma coisa para ajudar esse cara. Não, pastor, eu quero que o senhor me perdoe e pronto. Aí eu disse para ele, você quer se livrar da culpa sem se retratar, porque retratar fica caro. Bom, o cara não está com a perna quebrada, vai passar uns 3 meses sem trabalhar,
Está entendendo? Dá uma de visitante lá e dá uma cesta básica. Não precisa nem dizer que foi você que fez isso. Não, pastor, eu quero que o senhor me perdoe e faça um ritual de perdão. O ritual de perdão é retratação. Não! Ah, pois tudo bem. Depois o irmão liga para mim, tchau. Ah, eu vou tratar nada, o cara quer se livrar da culpa. Tudo bem, quem não quer se livrar da culpa? O cara está sujo, quer se limpar. Mas o retratamento é necessário. A Bíblia fala, como ela perguntou aqui, está na briba, quem matar um jumento seria, teria várias punições, inclusive retratação. Quem matar um boi tem que devolver o boi que matou. A Bíblia não fala? Está na Bíblia? Ah, estuda a briba, Guilherme. Estuda a briba, estuda história, Maria Lameirão. Na briba, cadê o café? Está aqui, ó. Hã? É, se você quebrou a janela, procure o cara e tente consertar a janela. Nós somos falha, tá? É. E quem trai, pastor? É, tem que ter cuidado para não levar uma chifrada depois, né? Mas aí tem como se retratar, né? Aí por isso que cada caso é um caso, né? E eu procuro tratar os casos que chegam a mim, cada caso é um, né? Primeiro tem que saber o que foi que houve, alguém soube, não soube, o que foi que aconteceu, como se retratar, né? É, já houve casos de homem que pastor, eu falei sobre a lei do retorno, estudo sobre a lei do retorno, que assusta, a lei do retorno assusta. Quem quer que os outros se punam, fica, lei do retorno. Mas quando o cara dá uma cagada, eita, pila! O cara chegou para mim e disse, pastor, estou lascado. O senhor falou sobre a lei do retorno, eu disse, falei, pastor, se minha mulher botar metade do chifre que eu botei nela, eu vou ser o maior corno da cidade. Aí eu disse, eita, rapaz, eu traí demais minha mulher, pastor. E aí, como é que eu vou me retratar? Eu digo, ela já sabe, né? Ela sabe assim, de cada 100, ela sabe um. E é? E qual seria o treco-treco, pastor? Eu digo, é o seguinte, qual é o maior sonho da tua mulher? Ah, o sonho da minha mulher é isso, aquilo e aquilo outro. Então, vamos começar se retratando, bora? Todo ano você vai fazer um sonho da sua mulher. Você vai se retratar dos erros que você fez contra ela, dando o que ela merece, o que ela quer. Mas, pastor, é muito caro. Se lasque. não falei assim, não. Mas se esforce. Né? Se esforce. Aí quer dizer que esse chifre tudinho que eu passei, botei na minha mulher, se a lei do retorno pegar, eu vou levar chifre até no oi do zóio. É, mas não vai não, porque primeiro ela é uma mulher de Deus. Mas aí, para se livrar da lei do retorno, você vai fazer o seguinte, peraí, vem cá. Ela quer o quê? Pastor, ela gosta de um sofá, assim, pois compre. Pastor, ela gosta de viajar, pois vá. Pastor, ela gosta de fazer assim, faça. E todo ano, faça uma babada para ela, o que ela quiser. O que ela quiser, pastor, sim. E assim fez, né? E aí se livrou da culpa e a questão da lei do retorno, o cara dá uma... Se a lei do retorno for aplicada, o anjo vai dizer, epa, mas houve uma retratação. Houve uma retratação. Possa ser que não retenha 100% a lei do retorno. Mas pode reter 30, 40, 30. O que eu estou falando para você é uma profundidade das profundezas da natureza enorme. Como se retratar? O pecado hoje está muito banalizado. O cara enfia a faca na bunda do outro, aí com a faca dentro da bunda do cara, e o cara tira a faca da minha bunda. Aí ele me perdoe, porque se você não perdoar, você vai para o inferno. O cara enfiou a faca. Tudo bem, eu tiro a faca, passo um meteolatezinho, me perdoe, rapaz. Agora vai dar até um beijo na bunda, assim. Sara. Sim, para o cara tentar se retratar. Mas não existe isso. Existe um orgulho cristão. O cara diz, eu lasquei. Se não me perdoar, vai para o inferno. Porque tem que perdoar e pronto, meu irmão. Aí por isso que tem que dizer, quer dizer que eu tenho que perdoar você? Então eu vou te lascar também para você me perdoar também. Está entendendo? Aí o mal está feito. Então, se retratar, tem coisas que não dá para se retratar porque não dá para retornar. Mas dá para se retratar de outra forma. E no caso dos interrompidos, pastor, tem várias maneiras de você, né, tratar esse caso, né? Por exemplo, o interrompido é que você possa beneficiar outro para não ser.
Temos um caso aí de uma cantora muito famosa, que ela mesma fala, né? Que ela interrompeu, né? E ela já salvou mais de 2.000 crianças. Então a lei, quando vir em cima dessa mulher, ela vai ver isso. Ela vai ver o quê, pastor? Que essa mulher, ela errou, mas ela se retratou. Entendeu, menino? Tá entendendo, menino? É. Essa mulher, ela já evitou. Eu admiro essa mulher, eu gosto muito dela, gosto muito das músicas dela, tá? Ela mesmo diz na televisão, eu estava assistindo ela dizendo na televisão, né? Que fez o interrompimento, né? E se arrependeu muito. E por se arrepender, ela já salvou 2.000 crianças. E não é de graça não, viu? Cada criança... E se arrependeu, né? Muito. É, e o som por tá se bom. Arrepender, ela já salvou 2.000 crianças. E não é de graça não. Não é de graça não, ela investe milhões nisso aí. Seria coisa besteira, pastor? Eu acho que quem orientou ela foi um espiritualista muito forte, tá? Porque é exatamente isso que a pessoa deve fazer, né? É. Não, a culpa do interrompido só cai em cima da mulher? Não, cai em cima do homem também. É, muitos homens têm filhos inimigos porque eles permitiram ou incentivaram o interrompimento. Aí nasce filhos e parentes com raiva, né? É. Então, assim, todos nós somos falhos. Todo mundo erra, amor. Todo mundo vai errar. Mas como se livrar desse erro? Para se livrar da paga. Como fazer? Pastor, eu acabei com o casamento. Acabou, foi? Acabei, pastor. Eu mafiei, eu não gostava do casal. Eu mafiei. Tu mafiou, mulher? Mafiei mesmo. Inventei conversa. Eu disse que vi o marido dela no centro com outra mulher. Mas por que tu fizesse isso? Eu não sei, pastor. Eu não gostava da cara dele. Eu não gostava. E ele me lembrava um pouco meu pai. E era. Aí você mafiou. Mafiei. E agora, pastor? E agora que você vai salvar 7 casamentos? Vai salvar? Sim. Aí tem várias maneiras de você fazer, tá? Eu estou dando muitas informações boas para você. É a primeira informação. Veja pela data, tá? É. A culpa do interrompido só vem sobre a mulher? O homem sai ileso? Não, eu acabei de responder. É porque ela vem assistindo atrás, né? Porque às vezes tem um retardo na internet. Não, a culpa do interrompido vem sobre os dois, tá? E às vezes vem sobre quem mais poderia salvar. Vem por omissão também. O marido ou o cara foi omisso. Então, alguma omissão haverá na vida dele, né? E algum ódio haverá por parte de algum filho, ou filha, ou parentes próximos. Mas fulano já nasceu com ódio de cicrano, porque é o interrompido que voltou. Tá? Veja aí, interrompidos que voltam, Joilson de Assis. Por isso que já li na Bíblia que a caridade cobre uma multidão de pecados. Eita! Eita! Rosa era lima de luz. Eita! Parabéns, mulher. Eu tiro meu chapéu pra você, ó. A bincumba não é na caridade, né? As pessoas que fazem bincumba comigo, as macumbas caem por terra, né? Mas, como é o nome dela? Cadê o nome dela? Rosária de Rosa. Lima Luz. Acertou na cabeça no alvo. Tilite pá! Eita! Eita! Como é o nome dela? Cadê que ela falou aqui? Cadê? Peraí, eu quero ver o que ela falou, rapaz. Deixa eu ver aqui. Por isso que a Bíblia diz que... Ó, não. Não foi Rosária, não. Rosária diz, Deus seja louvado, ainda que tem estes escapes. Foi o que Rosária falou. Quem falou foi a Aninha, Anilhosa. Por isso que a Bíblia diz que a caridade cobre uma multidão de pecados. Agora eu vou repetir de novo. Eita! Eita! Anilhosa tem razão. Eita! Tiro meu chapéu pra ela. Ó, tiro e beijo. Para. Tá na briba, da briba privada, das profundezas, das profundidades.
Por isso que a Bíblia diz que a caridade cobre uma multidão de pecados. Rapaz, eu tenho mais o que dizer. Essa menina disse tudo. Ela foi usada pelo Espírito Santo. Você, contra o ódio do demônio, contra os seus erros, só tem um caminho, a caridade. Eu não estou falando aqui de céu, de inferno. Eu estou falando da lei do retorno. Para o cara não pagar aqui, quebrou a perna do gatinho, pode emendar de novo? Não, isso foi muitos anos atrás. Então vamos salvar dois gatinhos, três gatinhos? Está entendendo? Não atirei o pau no gato e o gato não gritou. Entendeu? Por isso que a Bíblia diz que a caridade cobre uma multidão de pecados. Então uma mulher, ela toma o marido da outra. Naquele fogo, né? Por detrás da igreja, ela começa a transar com o cara e toma o marido da outra. Aí depois ela diz, ih, que merda eu fiz, hein? Que cocô eu fiz. O que é que ela deve fazer? Ficar se lamentando a vida toda? Devolver o marido? Esperar a rebordosa? Esperar que alguém pague, ela pague e os filhos paguem? Não, se arrepender. Está entendendo? Mas como é que ela vai se retratar se a mulher não quer mais o cara? Através de outras pessoas. Entendeu? Então, por exemplo, esse cara não ajudou ninguém. Ele ficou até com raiva. Ele disse, pastor, eu quero que o senhor ore me pedindo perdão. Eu digo, eu oro, irmão, porque nós é pecador mesmo, né? Agora eu faço o seguinte, procure esse cara, assim, faça uma visita, vê que é crente, aí faça amizade com ele, comece a dar uma cesta básica para ele, ou descubra a conta dele, bota na conta, porque é você mesmo, o inconsciente é que vai dizer se você está certo ou errado, não precisa ninguém ver não, não precisa não, irmão, ninguém saber que você se retratou não, é você que vai saber que você fez alguma coisa, você, por isso que a Bíblia diz, por causa da consciência. Nós temos uma consciência, e essa consciência pode ser acusadora. Não, pastor, eu quero que o senhor ore, porque eu não vou me aproximar não, porque eles vão querer dinheiro. Sim, pode ser que alguém se aproveite da situação, né? Mas vamos fazer o seguinte, ele está em qual hospital? Veja aí como é que você pode mandar um dinheiro, uma cesta básica, ele mora onde? Manda um pagamento anônimo, alguma coisa assim. Não, quero não. Não. Isso já passou vários anos, né? E se fosse hoje? Hoje o cara já ficou bom da perna, né? Teria que se retratar com outra pessoa, né? Mesma coisa de homem ou mulher. Quando a gente fala pessoa, homem, fala homem e mulher também, né? Tem que haver a retratação, né? Bem, o cara não quer fazer retratação porque ele não quer perder tempo. Tudo bem, pois não faça. Chega assim, nome do pai, nome do filho, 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 nome do pai, nome do filho. Pronto. Tem retratações na Bíblia. A Bíblia existe a retratação. Até com Davi, que tomou a mulher de Urias. Davi tinha mais de 70 mulheres, homem. Mas Davi pagou caro. Mas teve uma retratação no final. Foi quando ele pegou uma virgem e não possuiu a virgem. Foi um tipo de retratação. E a Bíblia é bem clara. Davi tinha mais de 70 mulheres. Mas Davi não se retraiu. Ele auto-sentenciou-se. E os filhos de Davi começaram a pegar as mulheres dele no meio da rua. Está na Bíblia. Os filhos de Davi começaram a ter tesão pelas mulheres de Davi. Em vez de ir para um motel calango, eles começaram a fazer sexo com a mulher de Davi na rua, como sentença. Mas no final da vida, Davi ainda se retratou. Quando ele esteve doente, pegaram uma moça virgem e colocaram com ele. E ele não mexeu na moça. Isso foi o quê? Um tipo de retratação. Está entendendo? Como o interrompido pode voltar se não existe reencarnação? É uma carne só. A carne volta revoltada. Tá? Veja aí, os interrompidos podem voltar. Joilson de Assis. Eu mostro na Bíblia. Tá? Davi se lascou todo, sim, mas não se lascou todo por causa dessa retratação. Né? Essa retratação aí, ele passou a vergonha dos filhos dele pegando as mulheres dele, né? O pecado de Davi não foi mulher. O pecado de Davi foi ele tomar a mulher do outro. Porque um rei daquele podia ter até 1.000 mulheres. O pai dele, Salomão, tinha 1.000 mulheres. E Deus nunca falou nada. O problema dele foi aquela máfia que ele fez com Urias e tomou a mulher do cara. Né? Então... Tá vendo? Não foi falta de mulher, não foi falta de sexo.
Não foi, não. O cara tinha mais de 70 mulheres. Né? É. Então, esse retorno do mal, alguns chegam a pensar, e eu penso também, que o bem vem pelos anjos e o mal vem pelos demônios. É, ou seja, o cara fez algo, esqueceu, deixou, o demônio se encarrega de trazer de volta. Né? Como se fosse uma prefeitura dos infernos. Então, a solução seria uma retratação. Mas como a retratação dá trabalho, e a maioria de nós somos extremamente acomodados, não queremos gastar, não queremos conversar, a gente basta dizer nome do Pai, nome do Filho, nome do Pai, nome do Filho e pronto. Mas se esse nome do Pai, nome do Filho não for suficiente, aí a coisa vem. Né? Você está entendendo? Tem alguma pergunta sobre isso? Onde está na Bíblia sobre interrompido, pastor? Veja lá no vídeo, o assunto não é interrompido. Tem um vídeo chamado Interrompidos, Joilson de Assis. Tá? Quando a minha filha, esses interrompidos, você também não vai ouvir em canto nenhum. Mas eu vou dar para você informações que você vai pensar. Não é obrigado você acreditar em mim, não, tá? Não é obrigado. Eu posso ser um idiota, um leso, aqui do Nordeste. Aqui do Nordeste. Sou não sei o que lá do Nordeste, abestalhado do Nordeste. Mas, e possa ser que eu esteja alguma razão. Então, olhe, escute, veja, ouva, porque esses casos eu já tratei aos montões. Aos montões. Tá? Mas essa informação não vem de mim. Agora você vê se tem alguma lógica bíblica, se não tem, se isso é uma heresia. Isso não é uma heresia, não, pastor! Diga, Chiquinho, o senhor não está conversando heresia, não, é? Pastor Joilson, chá, o pessoal do chat, vai fazer zumba, é, Silva Regina? Silva Regina gosta de fazer zumba. Muito obrigado, Silvinha. Um cheiro, tá? Já mandou sua carta, já, Silvia? Acho que já que eu vi aqui. Não entendi sobre interrompido. Volta se não existe encarnação. Bem, veja lá no nosso canal. Você bota assim, ó. Interrompipidodós. Espaço, Joilson de Assis. Vou botar aqui para você, ó. Eu tô assistindo eu, tá vendo? Tô assistindo eu. Eu gosto desse cara. Ele é meio lesco, que ele fica... Interrompipidodós. Espaço, Joilson de Assis. Vou botar aqui para você, ó. Eu tô assistindo eu, tá vendo? Tô assistindo eu. Ele é meio lésbico, ele fica em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Pai, em nome do Filho. Vou botar aqui pra você. Eu tô assistindo eu, tá vendo? Tô assistindo eu. Mas esse cara parece que tem umas informações extraterrestres. Deixa eu ver aqui, tá? Bem, você pode até dizer, mas isso é novo, nunca ouvi falar nisso. Sim, mas pelo fato de você nunca ter ouvido falar nisso, não quer dizer que não exista. Aí você bota, teté, ronron, pipi, dodós. Se acorda, menino, existem tantas coisas entre os céus e a terra. Café novo, é? O que é que você tá querendo, hein? Nada. Nada? Tá tão boazinha. Oxê, Virgem Maria. Não, deixa eu aqui, deixa eu. Legalzo. É. Vocês não sabem o que eu tô tomando. Vocês não sabem. Só não é café, mas é uma delícia. Peraí, deixa eu ver aqui, ó. Inteté, ronron, pipi, dodós. Aí você bota Joilson. Joilson de Assis, é? É, Joilson de Assis. Joilson de Assis. Aí, plá! Filhos revoltados, perseguidores, podem ser os interrompidos que voltaram. 1h36 explicando para você. Os interrompidos podem voltar com revolta muito grande contra os pais. Eles voltam fora do horário, né? Gravidez interrompida, pode voltar e renascer novamente. Pessoas que te tiram do sério, perseguido. Não, aqui já é outra coisa. Um, dois, três. Três vídeos falando sobre isso. Tá? Então você dá uma olhadinha lá. Tá bom? E aí você dá umas oladas. Aí vê se tem razão, se não tem. Nós não só estamos conversando, né, gente? Você pode dizer, não, esse cara tá leso, você é um idiota. Tá falando na heresia. Pronto. Não tem problema não. Mas você vai dizer, não é que tem alguma razão de ser? É. E o meu objetivo não é falar com pessoas que querem curiar. Eu quero falar diretamente com pessoas que estão passando esse problema. Porque eu já tratei de várias mulheres que tinham esse problema e não sabia de onde vinha. E homens também, tá? Mas vinha da onde? Aí quando a gente vai olhando, um anjo mostra. Tá entendendo? Seria um castigo? Dado pela própria carne?
Você tentou abortar o primeiro filho, e hoje ele diz, mas você tentou, né? Mas não conseguiu. Graças a Deus, né? Ah, que delícia! O remorso é o pior castigo, pastor. É verdade. É, e é dentro do cara, né? É. Então, que Deus abençoe vocês. Se você tiver dúvida, volta ao vídeo, tá? Esse assunto deveria ser mais pesquisado. Como se livrar da culpa, como se livrar do medo, do pecado, do erro, né? Não é apenas levantando o nome à mão e dizendo, eu aceito Jesus, eu aceito ser membro da igreja da Baixa da Égua. Mas existe uma lei, que a própria Bíblia mostra que era necessário retratamento, né? E que a lei, quem disse olho por olho e dente por dente, não foi profeta. Quem disse olho por olho e dente por dente foi Jesus, foi Deus. Agora Jesus mudou, né? Mas quem disse assim, com quem espada fere, com a mesma espada será ferido, foi Jesus, né? Quem falou, quem tirar a vida do homem, pelo homem será tirado. Quem falou, né, que a pessoa tem que matou um boi, parece que tem que devolver outro boi e mais um, uma coisa assim, eu não entendi, foi Deus. Mas essa lei é cara. Então as pessoas não se interessam por isso. Eles preferem rezar em nome do Pai, em nome do Filho e pronto. Né? Juliana Silva, se perdoe. Deus já lhe perdoou. Deus perdoa. O problema não é Deus. O problema é o tribunal que ele deixou. Porque o tribunal lasca. Por isso que a gente morre. Por que Deus não perdoa a gente e a gente fica vivendo para sempre? Deus não é eterno perdão? Por que Deus não perdoou Adão? Perdoou. Mas veja a lasqueira. Hã? A tentativa de interrompimento, né? Geralmente a mãe fica muito tchutchuca, porque ela tentou e depois ela viu a coisa que fez. Aí ela sufoca o filho com cuidados, né? Já acompanhei várias mães que tentaram e não conseguiram. Aí sufocaram os filhos com extremo cuidado, porque ele viu que o filho era maravilhoso, viu a coisa que... Né? Então se deve se dar o melhor, né? No caso a coisa, houve a tentativa, mas graças a Deus que não foi concretizada. Então glória a Deus, agradeço a Deus. Às vezes é uma sorte muito grande não conseguir aquilo que a gente tentou fazer, né? Lá na frente da igreja, um certo dia eu estava com a cadeira de balanço lá, balançando e lendo a Bíblia. E de repente parou um carro bonito, uma mulher bonita. Eu não sei se tinha homem também, tinha não, era só uma mulher mesmo. Então essa mulher desceu do carro, pegou uma sacola, rodou e jogou no lixo. Aí eu olhei, eu disse, brincadeira, né? O pessoal vem de longe jogar lixo aqui, perto da igreja. Brincadeira. Eu fiquei irado, né? Aí de repente passa uma catadora de lixo. E a catadora de lixo fica escutando um gato. Aí a catadora de lixo diz, coitado, é um gato. E botaram um gato mais dentro de um saco de pipoca. Que botaram um saco de pipoca daquele grande, que cabe várias pipocas, fecharam a boca e jogaram, né? Quando a catadora abriu o saco de pipoca, não era um gato. Era uma criança. A criança bem novinha, ainda estava com o umbigo, né? Então ela caiu tremendo e tinha uma pessoa que ela conhecia que era policial. Foi a primeira pessoa, ela saiu correndo e ela gritou, todo mundo, que tá? Foi lá, ela gritou e entregou no policial, né? E o policial não tinha filhos, a mulher do policial não tinha filhos. Então o policial cuidou dessa criança, hoje ele é um jovem de 17 anos, né? Lindo, bonito, né? E... depois a mulher do policial ainda teve filhos. Que maravilha, né? Olha. Aí, quando foi mais ou menos 10, 15, 12 anos, eu vi um cara no lixo. Hoje não tem mais o lixo, tiraram o lixão, né? O cara dentro do lixo, né? Aí eu disse, coitado, perdi alguma coisa. Aí eu fui até lá e disse, aí meu irmão,
Quer ajuda? Aí ele, não. E ele mesmo assim, ó, era um homem, já era um homem, né? Como se estivesse procurando alguma coisa. Né? Eu digo, tá procurando alguma coisa, poder ajudar, viu? Perdeu alguma coisa, foi? E ele, não, tá, não, deixa que eu tô aqui só olhando o negócio. Eu digo, tá bom, meu irmão. Qualquer coisa, eu tô ali na igreja, viu? Ele disse, tá bom. Só que eu fiquei olhando, aí ele olhava. Ele olhava e tinha alguém dentro do carro. Tem alguém dentro do carro, né? Parecia uma mulher. E o homem olhando, olhando, olhando. Aí, depois que ele foi embora, foi que a ficha caiu. Será que é o pai e a mãe daquela criança que foi jogada lá no lixo? Olha. Né? É. Aí eu disse, oh, que coisa, rapaz. Ele olhava. Aí ele ainda quis perguntar alguma coisa a mim. É, as pessoas jogam muita coisa aqui, né? Eu digo, joga, rapaz. A gente já botou uma placa aqui, não jogue lixo. Aí ela joga o lixo em cima da placa. Eu acho que procurando, né? Mas a criança virou um homem lindo. Passa de moto. Eu acho que vai ser polícia também, se não já é, né? Mas aí eu acho que a mãe hoje fica pensando, e aquela criança? Né? Que foi jogada no lixo. Mas graças a Deus, né? Que sobreviveu, né? É, graças a Deus. Então, assim, a questão de você se retratar do que você fizer, eu posso te ajudar, tá? Escreva sua carta, entre em contato comigo. Eu sei que não é fácil, porque é uma pessoa só para atender muita gente. Mas eu já lhe dou algum tipo de orientação, tá? Porque eu faço isso há muito tempo. E que Deus nos perdoe os nossos pecados, nossas falhas. Ele não nos trata segundo os nossos pecados, a Bíblia diz. Mas existe um tribunal, e esse tribunal, ele coloca tudo, todas as pessoas, em um sistema só. Crente, católico, evangélico. Não pense que o crente faz uma coisa e fica isento, não. Né? É. A mulher chegava, aí fazia sexo com o namorado dela e tomava a pílula seguinte. Eu disse, pare com isso, homem. Assuma logo. Deixa de frescura. É porque eu faço sem querer, pastor. Eu disse, sim, mas quase todo dia você faz sem querer. Você está pensando que está fazendo sem querer. Assuma e vão viver. Ela fez, é mesmo, né? Eu digo, para quê? Ficar dizendo, eu não quero, tome. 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 Diga logo o que você quer, assuma e vá embora. É mesmo, né? Sim, você não é uma mulher? Sou. E ele não é um homem? É. O pai não deixa? Deixa. Pai, pronto, bora. Ou seja, às vezes a pessoa quer assim, se enganar a si mesmo, né? Tá entendendo? Mas deu tudo certo, graças a Deus. Quando a gente é verdadeiro com a gente, dá tudo certo. Então, que o Espírito Santo de Deus nos oriente, nos ilumine. Eu espero que essa palestra de hoje, sexta-feira, né, ao vivo, mas talvez muita gente esteja nos escutando depois, aqui tem a participação das pessoas, né? Nos oriente e nos livre de nós mesmos. Tá? Termino esse texto com aquela palavra que diz, vê onde caíste e te levanta. Né? Vê onde caiu e te levanta. Então, o endereço está na descrição do vídeo, pastor. É o endereço da carta, né? Manda carta aí, você tem que colocar assim, pecado oculto, né? Um destaque para que eu veja e preste atenção, tá? Ok? Eu posso lhe dar orientação. Não é para você deixar de ser pecador, porque você sempre vai ser. Né? A Bíblia diz que quem diz que não peca é mentiroso. A Bíblia é clara, Pastor peca, padre peca, papa peca, todo mundo. Agora, temos que nos livrar dos nossos próprios pecados e não deixar eles nos afogar. E não se afogar em mágoas, né? Ou ficar pensando. Então, há uma retratação. Tá? Tem aí umas 3 ou 4 pessoas que querem
que eu dei uma resposta para elas. E eu vou dar, tá? Não dei ainda, porque não tive tempo. Mas eu vou dar uma resposta para você dentro dessa situação. O pastor não está para julgar vocês, porque o pastor não é juiz. O pastor está para te ajudar. Né? O pastor está para te ajudar. Ajudar o quê, pastor? Ajudar a se livrar até de si mesmo. É. E tentar retratar o que foi feito, né? É como o cara que vai, bêbado, bate no muro da casa da velhinha, aí chega pra velhinha e diz, ô, dona véia, aí vem, ô, meu filho, desculpa aí, eu derrubei seu muro, viu? Desculpa aí, tá? Tchau, obrigado, viu, dona véia? Não. Dona véia, obrigado. Eu derrubei seu muro, eu já falei com o pedreiro, vamos encostar massa, cimento e vamos levantar de novo. Muito obrigado, desculpe. Tá? Desculpe. Ele retrata. Né? Retrata. E tem pessoas que fazem isso sem religião. Né? Tem um curral de vaca numa curva muito ruim aqui na cidade. Uma curva horrível. Antigamente era, a noite era horrível. Agora não, tá uma beleza, né? Vi um juiz no F350, daquela grandona, né? E esse juiz vinha e não conseguiu fazer a curva. Então o juiz passou direto, aí entrou dentro de um curral velho de vaca que tinha na época, uma cerca velha de tauba, e matou um bezerro. Um bezerro novinho, não tinha, né? Passou por cima do bezerro. Quando o juiz saiu, ligou logo pro filho, veio me buscar, o filho veio, aí chamaram o dono do curral. Aí o dono do curral já veio, meu amigo, com as pedras quentes. Aí você, rapaz, quebrou minha cerca, matou o novilhozinho era parecia um bodinho, era novinho, né? Matou o novilho, rapaz! Aí o juiz olhou para ele e disse, quanto é o animal, quanto é a cerca e quanto é o dano? Aí o cara aplicou, né? Na época, o cara disse, R$2.500, na época. Seria o quê? Na época o salário mínimo era R$80, então, uau! R$2.000? O salário mínimo era o salário mínimo na época era muito. Há 25 anos atrás, o cara deu na guela, disse, R$2.000 e tantos por causa das minhas vacas, da minha seca, a seca ré de tauba ré. Aí o juiz olhou assim, na época tinha cheque, né? Aí o juiz abriu a mala e o cara, mas rapaz, não sei o que lá, e lamentando, dando um show, né? Aí o juiz, quanto? R$2.500, né? Na época, seria hoje o quê? R$10.000, né? Aí o juiz. R$2.500, né? Aí chega o filho do juiz, ele. Tá aqui o cheque. Pode tirar amanhã no banco. Aí o cara, mas rapaz, a minha vaquinha... Cala a boca! Eu não já resolvi! Eu já paguei! O que é que você quer mais? Mesmo assim, o cara... Você quer o quê? Você pediu R$2.500, eu dei R$2.500. Você quer o quê? Aí o cara, eu sou o juiz fulano de tal, o que é que você quer? Você não pediu, eu já lhe dei. A vida da vaca eu não trago de volta. Já lhe deu quanto você pediu, que nem vale. Aí o cara, tô mijado. Foi. O cara cheio de frescura, mano. Queria moer em cima. Bora! Manda o reboque. E não arranha meu carro não, viu? Aí nós vem aqui. Mandar o reboque puxar a caminhonete. E foi embora. Aí depois veio o reboque. Aí os caras, pô, meu, ele deu R$2.500, velho. A cerca velha, ele usou a mesma cerca. Levantou as cercas, os arames velhos. A vaquinha não valia nem 100, né? Mas eu gostei da atitude do juiz, que eu achei... O juiz estava ali, quanto é o dano? Se ele dissesse, não vou dar o dano, porque essa aqui não está bem sinalizado, isso aqui está no meio da rua, era um terreno de invasão, né? Ele podia ter dito tudo isso, né? Terreno de invasão... Você invadiu aqui na beira da pista. O juiz disse, quanto é? Aí o cara disse, eu vou aplicar. Isso aconteceu com Abraão, né? Quando Sara morreu, Abraão chegou para os amalequitas e disse, quanto é um túmulo para Sara? Os amalequitas na guela de Abraão, ó. Abraão pagou para não ficar devendo nada a ninguém. Está na Bíblia, né? Então esse juiz foi nota 10. Aí ele, 2.500. Era para o juiz dizer, não, eu dou 500, dou 300. Ele nem contou a conversa. 2.500 é? Pibito, pai, espera que eu já vou. Pronto.
Pode pegar amanhã no banco, tá? Tá aqui meu telefone. Mas, rapaz, a vaquinha, achei engraçado, foi os caras todos olhando, né? Que você quer, rapaz? Você é um idiota, você quer o quê? Quer que eu traga a vaca de volta pra vida? Eu já lhe paguei muito mais do que você pediu, você quer o quê? Pô, pare de falar merda. O cara... Bora! Valeu! É, viu, mexeu com o juiz, e o juiz certo, né? Ele viu que errou, que tava meio... Né? Dizem que ele tava, não sei se tava, né? É, ele não dava este valor, dava menos. Sim, mas ele deu o que ele pediu. Você pediu tanto, pois tome, para não reclamar. E o cara ainda ficou moendo, minha vaquinha, não sei o que lá. Né? Então, eu achei legal esse rela. Porque tem gente que não. Tem gente que não te perdoa nunca, não. Tem gente que se você soltar um pum, daqui a 10 anos ele é, rapaz, cara, soltou um pum, eu tava assim desprevenido, aí. Ainda afeta a camada de ozônio, que estão dizendo isso direto agora, né? Que pum. Afeta a camada de ozônio. Então não solte pum, tá? Por favor. Não acabe a terra. Não destrua a terra. Não solte pum. Então, e as turbinas de avião, pastor? As turbinas consomem a ozônio com força. Então, a questão do perdão, da ação, tá entendendo? Que nós não venhamos errar. Deus não quer que você... A Bíblia diz, olha, não erre. Deus não se deixa escarnecer. Mas também... Se a Bíblia diz, se você errar, tem um advogado que é Deus. E esse advogado que é Jesus, ele usa as leis para tentar. Mas o problema não é lá no céu. O problema é aqui na terra. Né? É, você vai me matar de rir, fazendo cocegar. É, porque me mal... É verdade, viu? A pessoa fica com raiva por causa de um pum. É porque já tem um coração predisposto, né? Já tem um coração predisposto, então se você der um espirro, um pum, né? É. Então, assim, que Deus venha a nos converter todos os dias para nós nos orientar e não errar, tá? E tem gente que é doido para você errar contra ele. Por quê? Porque ele fica dando uma ditadinha. Tem essa parte também, tá? É. Tem gente que é capaz de meter a mão na tua... meter a cabeça na tua mão para dizer que você deu um morro nele. É. É. Então agora está proibido ter soltar ponto. É, o que eu estava vendo aqui na reportagem é que eles estão reclamando do Brasil que o boi solta ponto. E chamado metano, que o pum produz, e você também produz metano. Eu não produzo metano, não. A gente produz metano por dois lados. Dois lados? É, a gente produz metano por cima e por baixo. Né? E então você produz metano. De vez em quando você solta um metanozinho no ar. Só que o boi solta muito. Quem mais solta é o jumento. É. Então, o metano vai, se acumula na camada de ozônio e acaba o ozônio. Só que eles esquecem das turbinas do avião que voam em cima do ozônio, queimando o ozônio. Ai, como nós somos legais. É. Quantos litros de ozônio uma turbina acaba em uma simples viagem? Quantos, né? Mas não solte pum, não. Se você quiser salvar o planeta Terra, não solte pum. É? E nem a rota também, tá? Por favor, respeita a natureza. A questão... É. Então, gente, que Deus nos abençoe, nos ilumine, nos livre do mal. E que Ele nos oriente. Se você está torta, se aprume. Se você errou, se levante, bate a poeira, dá a volta por cima. Porque o acusador de nossas almas, que é o diabo, ele é o principal pecador do universo. Ou seja, a fuleiragem e a cachorrada começou com Satanás. E ele quer acusar a gente. A gente nunca tentou tomar planeta de ninguém. A gente nunca tentou tomar o céu. Ele acusa Adão, mas Adão nunca fez nada de errado, não. Adão não tomou a mulher dos outros, Adão não tomou o Lilith dele... Ele é que foi quem entrou. Então, além dele entrar, ele vira acusador. Entendeu? Você já foi no céu tomar o céu? Esse céu aqui é nosso! Abaixe Miguel, abaixe Jesus! Não. Hã? Você já enganou anjos do céu? Já? Você já lascou os anjos? Não. Então, por mais que nós sejamos pecadores, o pecado original é dele, do demônio. E ele é acusador. Mas ele não olha para o próprio rabo dele, porque ele deu origem ao pecado.
Né? E Adão não fez nada disso. Pecado de Adão, teve pecado? Teve, mas não foi tomar planeta, até porque o planeta era dele. Não foi tomar a mulher dos outros, até porque Eva era dele. Qual foi o pecado de Adão? Adão enfiou alguma faca na bunda de algum anjo? Não. Adão tentou tomar o céu? Não. Então, queira ou não, ele não tem tanta legalidade assim. Ele se faz que tem. Se ele um dia acusar você de um erro, o maior erro que cometeu no universo foi ele. Ele é o principal errante. Né? Então, que Deus perdoe. A Bíblia diz que nós temos um advogado. Não é para você ficar errando, não. Agora, tenha cuidado, porque tem pessoas que querem que você erre. E fazem de tudo para você errar. Aí, depois que você erra, aí cria um problema muito grande. Né? A mulher chega para mim e diz, pastor, eu digo sim. Eu quero denunciar o membro da sua igreja. É fulano de tal. Eu digo sim. E é? O que foi que houve? Não é porque ele fez aquilo com minha filha. Ah, minha filha não era muito virgem, não, era só meia. Mas ele fez aquilo, pastor, eu quero denunciar ele. Eu digo, mas como é que foi a história, irmã? Não é porque eu viajo, né? Eu viajo, eu faço uma feira ali, faço outra feira acolá. Aí ele ficou tomando conta da minha filha. Ah, aí ele dormia e tudo lá, dormia e tudo, pastor, para tomar conta da casa, porque a menina tinha medo de dormir só. Aí, pastor, você sabe, né? Que o homem é pecador, então ele... Minha filha, né? E agora? Bem, eu acho que vamos chamar ele para tentar casar, né? Pastor, é um miserável, pastor. Mas você acha que ele ia passar dias inteiros com sua filha e não ia fazer nada? Quer dizer, eu achei que ela vacilou muito. Ela forçou a barra. Porque quem é que deixar uma menina meia virgem com o cara dormir junto e o cara não ia fazer nada com ela? Ó, você está pensando que o pastor é otário, né? Está entendendo? Ia deixar uma mulher meia virgem com um cara meio virgem dormir a noite todinha. Você acha que eles iam dormir? Ó, rapaz, santa inocência. Aí agora você quer... Mas ela não era nem muito virgem, era só meia. Ah, tudo bem, ó. E quem foi que tirou? Não, quem foi que tirou outra coisa, pastor. Ah, certo, tudo bem. Aí eu percebi que a bichinha queria ser vítima. Então, vamos para a solução? Qual é a solução? Chama os dois e vamos tentar casar. Não, casar não, pastor. Minha filha é muito nova para casar. Sim, é nova para casar, mas não é nova para fazer outra coisa. Vamos tentar casar? Não. Então, ela foi a ferrenha contra o casamento. Eu chamei os dois e conversei. Ela botou todo tipo de interrupção. Né? Aí ficou por isso mesmo depois. Mas eu notei que a bichinha, ela estava querendo, assim, dar uma de vítima. Está entendendo? Ou dizer que a filha foi vítima. Né? Mas a própria filha não foi tanta vítima assim. Ela mesmo disse... Né? Então, você tem que ter cuidado também com isso, porque o diabo usa isso. O diabo vai usar um pum seu, mas ó, você é uma punzeira. Está vendo? Como é que você é uma pessoa... Você vai para o inferno porque você soltou um pum. E aí, não esquece nunca. Entendeu? Mas às vezes força a barra. Né? Então, que Deus nos dê sabedoria para lidar com os nossos próprios erros e pecados. E que venhamos a nos corrigir para não levar a lapada, né, do mal. E que Deus te abençoe. A maior libertação é quando a gente reconhece o erro e não faz mais. E tenta tampar o buraco que fez. Né? É. Então, que Deus te abençoe e te ilumine. Aproveitador, pastor. Eu acho que ela tentou tampar um buraco, né, que já tinha sido feito em cima do irmãozinho. Eu não estava defendendo o irmãozinho, porque eu não sou advogado dele. Mas eu achei, a irmã viajava, ela viajava, pastor, que eu viajo, aí vou resolver as coisas. Aí a casa fica só, a mulher fica com medo. Ah, ela fica com medo do bicho cabeludo, é? Que bicho cabeludo, pastor? Como é o nome que vira lobisomem? É o bicho papão, né? Ah, ela tinha medo do bicho cabeludo, né? Do bicho papão, né? Se não fizesse nada, era bicho. Era. Isso já aconteceu até com mulher casada, tá? O marido deixa de não. Traga o rapazinho para dormir, porque possa não dormir só. Hoje tem muito bicho cabeludo voando por aí. E é, bicho cabeludo voador. É, o bicho cabeludo de asa. E o rapaz truque. Compareceu, né?
Mas o que o cara esperava, meu amigo? Deixar uma mulher, bem, ela já é uma mulher, já vivida. Aí bota um jovenzinho. Eles iam ficar jogando dama a noite todinha, assim, televisão. Santa inocência. Mas tem as crianças, né, pastor? Tem, mas criança dorme. Aí pronto, o cara, mas como é que pode, mulher safada? Sim. Mas você não tinha medo do bicho cabeludo? O bicho cabeludo não pegou ela, não. Mas ele pegou, né? É, o que pode fazer? Forçou a barra. Aí é onde está que o pecado de uma pessoa que a gente gosta não é nada. E um pum da pessoa que a gente não gosta é tudo. Virgem Maria. Entendeu? É. Pastor, não sinto desejo nem atração nenhuma pelo meu marido. Devo me separar? Não. Tem que saber por que não está sentindo. Não, nada disso. Se o marido é bom, está sentindo atração na atração, comeu a carne como um osso. É. Então, assim, pastor, estou com um problema. Qual é? O guri de 15, 16 anos, minha mulher, a coroa, sim. Mas o que foi, irmão? É porque, pastor, o senhor sabe, né? Eu viajo, aí vou para minha terra natal e volto. Aí nós temos tantos meninos, né? Ah, aí você sabe que existe um bicho cabeludo que fica voando de noite. Ah, é o Drácula, é o super-homem, é. Aí eu pedi para o vizinho tomar conta, e ele tomou, pastor. E foi, mas tomou bem tomado, pastor, foi. Aí depois, como é que uma coroa se envolve com um guri tão novo? Ela é uma safada, pastor. Safada? Você foi um vacilão, velho. Né? Aí dá uma de vítima. Se esquece? Nunca. Não se esquece nunca, tá errado. Você foi vacilão. Né? Então, mas pastor era um guri. Sim, um guri que faz outro. Confia para tu ver. Né? Exato. Mas aí, eu sou vítima. Vítima, às vezes, somos vítima de nós mesmos. Porque a gente não pode reclamar daquilo que permite. Se a gente não permitiu, a coisa aconteceu, tem como resolver. Mas às vezes o cara força a barra. Esse caso que eu estou falando é um caso verídico. Verídico mesmo. É. Aí depois vem da casa, muda de lugar. Aí quando chega no outro lugar, faz a mesma coisa com um amigo. O amigo é leque. Tá entendendo? Ai, rapaz, mas pensa na mulher safada. É, mas você é um vacilão, né? Então, para nós não vacilar nem para um lado nem para outro e ter cuidado para não andar na beira. Já dizia os velhos, não ando na beira. Beira é a borda. Beira é a borda. Se você não quer cair no fundo, não ando na beira. Porque se você andar na beira, vai cair no fundo. Né? Entendeu como é a coisa? Depois não adianta tentar queimar o filme do outro, porque a pessoa fez parte também. Né? Ok? Veja aí, pecados grandes, pecados pequenos, Josué de Assis, ou tipos de pecados. Pastor, mas eu tenho que estudar sobre isso? Não, você não tem que estudar. Mas é bom que você estude para que você compreenda você mesmo e suas atitudes e as atitudes do mundo. Né? Tem que mesmo querer dizer a Deus que você não volta a gostar, eu não sinto nada. Aí já é outro assunto. Espera que a gente vai conversar sobre isso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, eu te abençoo. Amém.